tá me dando emoção esse negócio. Esse é pra você. Tá aqui, achei. Ah, ah, já tá aqui, já achei. Ah, pra você ver. Não abri agora, não. Deixa eu abrir amanhã. Não é? Ai, que chique! Vê se serve. Ó, é 38, né? É. Não serve. E ó, e esse aqui é pra vocês dois, tem que abrir junto. Ai, que chique! Deixa o pai abrir. Deixa o pai abrir. Então você pega, pai. Você lê. Abre, para de bobeira. Deixa eu ver. É pra mim. Para, pai de bobeira. É pros dois. Ai, pega. Amor, você tem moço? É, Bruno. Ah, que chique. Ah, tá. Você tá grávida? Eu tô. Achei. Primeiro, o da Luzia. Ih, eu quero também. Espero que goste. Preto e branco, Botafogo! Eu comprei no Jubileu. É, Jubileu, hein? Botafogo! Você é Botafogo? Não. Ó, o pau. Ó, esse aqui é pra vocês dois. Muito linda, obrigada. Só aberto, só aberto, né? Esse aqui é pra vocês dois. Tem que abrir junto. Abre junto. Tem que abrir junto e junto. Vem, Sabia, pega. Oh. Meu medo. Verdade. Chorou. Ih, grudou. Mas você era isso, Beto. E vem, é dois. Ó, cinco semanas, Luzia. Mostra aqui pra filmagem, Luzia. Só tinha vovô, mas é vovô e vovó, tá? Esse eu vou colocar na internet. Não, ainda não. Isso. Viu, Lúcia? Você acertou em cheio, hein? Não, mas na verdade ele deixou a sementinha antes de ir. Foi em março, foi em abril. Que eu... São Mateus. E como é que tá lá o trabalho novo? É. O quê? Tia, você vai ser titia de novo. Eu tô vendo aqui assim, ó. Aqui, ó. Você tá vendo? Você tá vendo uma coisa aqui assim, ó? Eu vou usar a mão aqui assim, fazer isso. Vou falar com ela, tá? Vou falar com ela assim, tá? Tá grávida, literalmente.